Léo e Luli. Se eu fosse um
Um
tirava o javali lá do fundo do mar. A canoa virou por deixar ela virar. Foi por causa do pardal que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava.
Gostou do nosso vídeo? Clique e se inscreva em nosso canal!